Mário Baró. Bem jogado para... Sinto que conquistaram essa confiança, foi o Porto a demonstrar com muita naturalidade a forma como coloca. Lá está. Um minuto jogado já na primeira parte, 0-0 no marcador. Bem agora Romário. E aí está. Dalo combina com Romário. Toque para Santiago Irala, sai um remate e a bola bate com os... Romário Baró, jogo mais apagado esta tarde, Romário. Mário Baró, grande finta sobre Diogo Santos. Sempre mais baixo, está Alô, um jogador imponente. Penalti. Penalti. Parecem os laterais autênticos extremos no processo ofensivo. O Mário Baró estava no meio de dois adversários, consegue sair. Tiago Lopes, Eno, a insistir para Romário Baró, ao rematar meia distância, grande remate à barra. Ataque agora ao Futebol Clube Porto. Romário dá para Afonso Sousa. Atenção aos dragões. Afonso, remate interceptado. Depois, segunda bola para Romário. Faz o golo. Luizão, Romário. Ainda Romário. Remate do Romário. Zamiš parou i dalje. Pokuša, i ovdje je došao na kraju Fabio Silva za Paroa i to je 2-0. Atenção a Romário, está em boa posição, médio do Futebol Clube Porto, mas que golo! Mas